vou tentar correr para o portão. Fraquinho. Yeah. Isto não é habilidade, é um habilidade manhosa. Vai, vamos abrir. Vamos lá. Corra, minhas gazelas. Estou na direita. Ok. Conta. Em 3, 2, 1, carrega. Agora com a porta. Agent down. Porta está aberta. Ah, gente, caramba. Segundo um minuto. Então vamos cagar. Ele vai limpar, que ele já cagou. Que é diferente. Tu tens aventura e tu. Foda-se. Vocês que eu não estava a ouvir, ou caralho? Senhora. Senhora, mínimo, chefe mínimo. Esse é o Nuno.